isso. Meu amigo Godofredo. Oakland Center 1337, Boston 8. Oakland Center. Aqui, Fresno. O Zé Pelinho pegava essas pistas ali. Tem um lugar lá que ele conhece o Zé Pelinho lá de Afonso. Santa Cruz. Santa Cruz. Onde encontraste? Aqui, acho que aqui é ela. Southwest 1505, resume normal speed. Southwest 1505, normal speed. Southwest 645, contact Oakland Center 127.45 today. Tá filmando? Tá filmando, Godão? Sempre que eu filmo. 2745, Southwest 645. I got me. Tomar no cu. Pronto, gravou. Gravou mais. Agora perfeito. Nem o Zema. Lembra aquele? Era Zema, não dele? Ele fumava na boca, era comissário, foi fly, veio pra cá. Deixar a menina. É sensível pra caceta. Viu? Vem aqui. Os caras estão falando. Foi na passageiro, não sei o quê. Ó, se você falar assim. Olha aqui embaixo, tá ótimo. Opa! Aqui tem a luz automática. Ó. Ele toca bem o piano, né? Fala bem. Mil pés. Deixa eu ver. Mas ali também tem que abrir, tem off. Thank you.
favor, Gordão, joga o externo pra mim, ali pra mim ter referência do externo, porque ele tá vetorando. Ali, Lima. Pode em frente. Vai, Lima. Okay, Marcos. Vou lá no checkpoint, cara, vai ser